Agora há pouco, a irmã de Cássia Eller, Carla, negou que a morte de Cássia esteja relacionada com o consumo de drogas. A gente não quer fazer nenhum comentário a respeito disso, porque a gente tem certeza que não foi isso que aconteceu, e por isso houve uma polêmica. Não acredito, não acredito não, não foi isso. Não foi isso. A Cássia estava trabalhando há muitos meses, seis, sete meses direto, sem descanso, sem nada. Tinha dois ou às vezes um dia de folga por semana, viajando muito, muito tempo fora de casa, cansada. O quadro dela era de estafa, né? E não tem causa. Estava na hora e levou. Logo mais aqui no Fantástico, você vê a cobertura completa da despedida de Cássia Eller. Zeca. E o último Fantástico de 2001 também está cheio de esperanças para o ano que vem. Ana Maria Braga conta como venceu a primeira etapa da sua luta contra o câncer. As promessas de fim de ano que as pessoas... De um ensaio, né, e foi difícil achar a porta de saída do estúdio, como acho que até agora eu estou procurando, na verdade. E é difícil acreditar que alguém que traga tanta vida na música possa ir embora assim. Acho que a morte é algo que a gente nunca transa bem, e quando é uma artista da importância de Cássia, para todo um país, e eu que tive o privilégio de poder saber a pessoa que ela era, é algo que ainda não foi absorvido nem por mim, nem por ninguém, que realmente amava a Cássia. E na Argentina, na véspera do... O caixão de Cássia Eller. A cobertura completa, você vai ver no Fantástico, da despedida de Cássia Eller. Zeca. O Deus que deu a vida a Cássia, o Deus que tem nos mantido vivos. Queremos dizer que o salmista Davi, no Salmo 23, diz que o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. E ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. O Deus que faz essa chuva vir sobre nós, é o Deus que permite que vivamos, é o Deus que permite até também que morramos. Hoje é a Cássia e certamente amanhã será qualquer um de nós. Agora é importante que cada um dos que aqui estão tenha no coração a certeza que se morrendo hoje, os braços inflexíveis do Senhor Jesus o aguarda. Esperamos que todos os que estão aqui tenham no seu coração e em sua mente a certeza da sua salvação em Cristo Jesus. Agora nós convidamos a todos os presentes a recitar o Salmo 23, que diz: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. São os últimos momentos de despedida da cantora Cássia Eller aqui no Rio. Não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Preparas-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. O Deus de graça abençoe a todos os presentes. O amor de Deus Pai, a comunhão do Espírito Santo de Deus, repouse sobre todos vós e sobre todo o povo de Deus espalhados pela superfície da terra, hoje e pelos séculos dos séculos. Amém. Enterro de Cássia Eller, no Rio de Janeiro. Despedida de fãs, amigos, família. Momento de muita emoção aqui. Zeca, é com você. Toda a emoção da despedida e ainda a discussão sobre a causa da morte da cantora Cássia Eller, você vê no último Fantástico de 2001, que começa já já, logo depois do Domingão no Faustão. Até lá. O dia de hoje foi de despedida. Durante o velório, os fãs formaram fila para entrar e ver a cantora pela última vez. Gente anônima que gostava da música e das atitudes de Cássia Eller. Ela te colocava pra cima, só falava coisa positiva. Raquel veio de Mato Grosso do Sul. Queria ver o show que estava marcado para o Réveillon, mas não conseguiu realizar o sonho de conhecer a cantora pessoalmente. Agora eu tô muito perto dela, só que ao mesmo tempo muito longe, entendeu? E eu vim, não da maneira que eu quis.
mas eu vi ela. Adolescentes e adultos, Cássia Eller conquistou admiradores de todas as idades. Era bem transparente todas as músicas dela, tudo que ela sentia, acho que ela falava nas músicas. Além da irreverência e da rebeldia, outras características da cantora foram lembradas durante o velório. Ela era tímida, humilde, super popular e o jeito dela olhar para as pessoas assim, sincero. E é sincero, um jeito sincero, que expressava exatamente o que ela sentia. Os pais ficaram o tempo todo próximos do caixão. O filho de 8 anos não compareceu à cerimônia. Ficou em Brasília junto com a ex-companheira de Cássia Eller. As irmãs receberam o apoio de amigos. Músicos da banda e artistas que conviveram com a cantora também estavam muito emocionados. Ela tinha uma mistura entre uma coisa ácida e doce que cativava todo mundo e tinha um talento maravilhoso, inteligência, enfim. Ela vai fazer muita falta. Uma coisa assim, irreparável, assim, porque eu sou de uma força assim, musical imensa. Assim. Às 16h, a capela foi fechada para os fãs. Lá dentro ficaram apenas parentes e amigos mais próximos de Cássia Eller, que assim tiveram privacidade para as orações e a despedida. Do lado de fora, uma homenagem no ritmo do maior sucesso. Poder não viver a realidade. Às 17h, ficou ainda mais difícil controlar o choro. O corpo de Cássia Eller foi enterrado debaixo de uma chuva fina e muita emoção. As circunstâncias da morte de Cássia Eller. O Fantástico apurou que a cantora chegou à clínica alcoolizada e tinha marcas de picadas de agulha no corpo. Testemunhas disseram que Cássia Eller chorava muito quando chegou à clínica. A família da cantora contesta a notícia de que ela foi vítima de uma overdose. Se você disse, eu não pude acreditar. Duas amigas trouxeram Cássia Eller até esta casa de saúde, aqui no bairro de Laranjeiras, zona sul do Rio. Elas pararam o carro bem aqui na frente. Uma das amigas entrou para pedir socorro. De repente, a cantora saiu do carro e começou a vagar pela rua, caminhando naquela direção. Ela voltou sozinha andando. E de lá para cá, ela veio amparada com as pessoas e estava chorando. Andar, ela não andava. Ela tava, a pessoa, tinha umas pessoas amparando ela para poder trazer para cá. Ela falava alguma coisa? Não, só chorava. Só chorava, só se via choro. Só o resto não tinha mais nada. Parecia muito agitada? Muito. Estava bem acaída, ela não aguentava ficar em pé. Cássia Eller foi transferida para a unidade coronariana. Lá teve a primeira parada cardíaca. Médicos conseguiram reanimar a cantora, que foi transferida em estado grave para o CTI. Segundo o boletim médico, uma nova parada ocorreu às 18h, 5 horas depois da internação. Às 19h05, a paciente morreu. Nós apuramos que Cássia Eller foi vítima de intoxicação exógena. É uma intoxicação proveniente de um agente externo do organismo. Por isso que vem da palavra ex, quer dizer, de fora. E que tipo de agente? São vários, podem ser vários agentes externos. O mais comum que nós conhecemos é por drogas, né, por elementos psicotrópicos. Mas a família nega que a morte tenha relação com o consumo de drogas. A gente tem certeza que não foi isso que aconteceu. Cássia estava trabalhando há muitos meses, 6, 7 meses direto, sem descanso, sem nada. Tinha 2 ou às vezes 1 dia de folga por semana, viajando muito, muito tempo fora de casa. Cansada, o quadro dela era de estafa. A causa da morte pode ser revelada nos próximos dias. Antes de ser levado para o velório, o corpo de Cássia Eller passou pelo IML do Rio. Exames vão indicar se a cantora usou droga antes de morrer, o tipo de droga e a quantidade consumida. Outras informações sobre a morte de Cássia Eller ainda hoje no Fantástico.